Olá, pessoal. Bem aqui na esquina da Rua Oriente, com a Rodrigues dos Santos, vocês vão achar esse shopping. É o Red Shopping. Vamos conhecer o que ele tem por aqui. Me pediram bastante para fazer de camiseta. Vou ver se eu consigo fazer alguma coisa nesse shopping. Para quanto a camiseta assim, ô grande? Valor? A 15 reais? Ah, tá. E a regata quanto? 10 reais. R$10 a regata, R$15 as camisetas. Bastante camiseta legal aqui, viu? Bom dia, bom dia. MMA, tem bastante coisa por aqui. Bom, ainda caminhando aqui no shopping. Pra quantas camisetas assim, moça? Tem. Isso. 10 reais no atacado? Ah, atacado 8 reais? Ah, regata, tá. A regata 8. Essas aqui. Aí as camisetas, quanto? 10. R$10 as camisetas, R$8 a regata, é um bom preço. Esse aqui, vocês indo pela Rodrigues dos Santos, já tá logo na entradinha aqui da Rodrigues dos Santos, loja 58, pronto, mais fácil pra vocês acharem. Aqui é tudo 10 reais ou não? É? Tudo. Ah, é? A saia também ou não? É, a saia também. A saia também? Pô, bacana, hein? Bom preço. E as blusinhas, 10 reais também. Aqui é a lojinha 60, tá fácil de achar. Aqui tem muita bermuda. É muita bermuda numa loja só. Quanto que tá a bermuda aqui, ô grande? R$7. R$7 é um bom preço, hein? De que idade até que idade vai as bermudinhas? PMG e GG. A G serve que número assim para um menininho? Qual a idade seria? Para 6 anos. Para 6 anos? Ah, tá. É bonitinha, viu, pessoal? Bem feitinha. A bermudinha é legal. E o precinho é bem bacana também. Não é ruim, não. Aqui é a loja 62. Tá fácil também de achar. E essas de menininha, quanto? Também, R$7. R$7. R$7 é um bom preço mesmo. E essas blusinhas assim pra quanto, moça? Essas são 15 no atacado. 15 no atacado. Esse shopping tem muita coisa com preço bom, viu, pessoal? Essas são 20 também. Essa 20? Essa daqui 20? As três peças são 20. Ah, 20 e 20 também, tá.
Aqui tem loja, as lojinhas aqui estão com bom preço, né? Bem diferente aos outros que a gente vê por aí. Tá valendo a pena vocês virem aqui nesse shopinho. Fabricação própria mesmo. É a fabricação própria, né? Ah, tá. E aqui a lojinha 43, tá? Vamos pra 44 agora. Vestidinho da mãe 14, tem? E quanto essas bermudinhas assim, ó, Greg? Tá saindo 12 reais. É tamanho plus size essa aí, né? É um plus size, é grande, né? Ah, tá. Aqui já tá com precinho, atacado 12. Vai. É, aqui tá com bom preço mesmo, pessoal. É a mesma coisa que vocês estarem comprando na rua, viu? Esse shopping aqui tá valendo a pena conhecer. Bermuda 15. Aqui também 15, é camuflado, grande? Isso. Pô, essa camuflada tá bonita, hein? Tem extra GG também ali. Ah, tem extra GG também? Até que tamanho vai mais ou menos? Tipo, atende um 48? Ah, legal, hein? Até a 50? Tem GG1, GG2. Ah, GG1, GG2. Poxa, bacana, hein? Bonitas as bermudas. Pra quantas calcinhas assim? 5. 5 reais é um bom preço, hein? Tem 3 por 10 pra menor. 3 por 10? Aonde que é? Ah, 3 por 10. Poxa, que bacana, hein? Essa aqui é a loja 17, tá. Bom, vocês vierem pela Rua Oriente, entrando numa vilinha, vocês logo vão achar essa lojinha aqui, tá? É bem fácil. O conjunto 15 reais o conjunto. Ó, pessoal, vou te contar. Bem bonito mesmo. Uma peça bem legal. Eu vou deixar. Pegar um pouquinho mais aqui. A cuequinha é quanto? Esse 3 por 10. Esse 3 por 10. Aqui 5 reais essa aqui. E essa esse daqui? 3 por 8. 3 por 8 reais. Puxa, é um bom preço, hein? Bom preço mesmo. Muito bom. Deixa eu mostrar um pouquinho mais daqui dos 20. Conjuntos, né? 20 reais. Esses 15, tudo? Ali pra lá, tudo 15, então. Aqui tudo 15, ó, pessoal. Opa. Pode entrar. Obrigado. Bom, daqui dá pra mostrar bem pertinho pra vocês. Aqui, ó. É, esse shoppingzinho vale a pena conhecer sim, viu? É o Red Shopping, né? Volta. Muita coisa legal. Pra quanto essa blusinha aqui? É R$ 9,90. Tem até o GG nessa blusinha. O short está R$ 18. R$ 18. Aqui 15. 15. Certo. 20. Short. 20. As tá. Bermudas, 28. Plus size. Do size R$ 28. 44, 40, do 46, 48, 50, 52. Puxa vida, que bacana, hein? Então pro size até o 52. Isso. Tem saia também de 20. Deixa eu mostrar essa aqui, R$ 9,90. As saias aqui, é 20. R$ 15. Essa R$ 15. 25, 25. 25 aqui. Mas essa 25 tá bonita, hein? Puxa vida. Aqui atrás tá a saia de 20. Deixa eu mostrar essas aí. Então aqui 20 reais. Pera aí, como é 20, que era? 20 reais, 20. Ah, tá. Entendi. Então, legal. Essa rosa aqui quanto? 25. Tá.
muito bom. Shortinhos R$14,99, R$20, alguns R$12 também. É, tem uma variedade de preço legal aqui, mas a loja é 38 virado. E vamos conhecer mais um pouco. Pra quanto esse shortinho aqui? Tá 15, não. 15? E o camuflado também, 15 ou não? 10. 10 reais? Poxa, que bacana. Deixa eu pegar esse aqui, ó. Esse aqui tá bem bonito. E esse também, quanto? Esse? Esses 10. 10 reais. É, tá, o camuflado e o listradinho, 10 reais. É. E essa sainha, quanto? Saia atacado, 10. 10 reais? É. Tem estampa. É, pessoal, aqui o preço é igual da feirinha, tá? No shopping todo aqui tem muita coisa com o preço igual vocês comprarem na rua. Quer dizer, aqui vocês estão com conforto maior, tem uma segurança. E o preço, pelo que eu tô vendo, é basicamente o mesmo. Pra quanto esse daqui, ó, moça? Esse daqui? 25 no atacado. Bom, pessoal, é isso. Agora eu tô saindo aqui na rua que tem de uma vila, onde ela vai dar na rua Oriente. E vocês podem vir por aqui também. Então é isso. É o TR. Brás aqui. Um abraço. Promoção, viu, pessoal? Minha amiga, a lista tá partindo de R$12.